Tutorial de como colocar sons de caverna no Minecraft com Command Block. Espera um minuto, só vou tirar o negócio da repetição. Pronto, e vocês copiam o que eu escrevi aqui. Pronto, terminaram, e aí depois você só puxa a alavanca. Foi sinistro, né? E você pode utilizar isso por algumas coisas ou muitas coisas. Eu estou tirando a noite. Vamos testar para ver se ele funciona no modo cadeia. Ih, rapaz. Na moral, mano, nem funciona. Ativo. Uma vida, pô! Ah, vá merda! Tá, pega, que barulho alto. Vou testar no condicional. Agora eu acho que já tá bom. Você pode assustar seus amigos, também pode assustar seus amigos tipo desse jeito. Assim, desse jeito que eu tô falando. E como seu amigo faz, ao contrário, né? Mas você também pode deixar ele mais assustado, tipo desse jeito. Deixando em repetição. Bora voltar para o nosso cantinho. E você pode trocar esse por alavanca. E também trocar a placa. Bom, se vocês quiserem. Lá vamos nós. Ah, para falar a verdade, foi até pouco. E se vocês for fazer com a alavanca, vai ter que fazer desse jeito. Bom, se vocês quiserem.
E aí seu amigo vai lá e puxa a alavanca. E aí depois seu amigo caga na calça. E aí quando ele quebra a alavanca. E seu amigo se cagando. Nossa, você cagou até mesmo quando saiu. Então foi esse o vídeo. Se você gostou, deixe o like e se inscreve no canal. Estamos quase batendo 400 inscritos. Gente, meu boneco tá louco lá no canto. Tchau.